Olha, pessoal, a CPI da Covid está mostrando a cada dia mais quem são os responsáveis pelo Brasil ser o segundo país do mundo com maior número de mortes. Nós estamos batendo recorde. E um recorde macabro, um recorde triste. O Brasil está vendo milhares de pessoas morrerem e pessoas que são importantes na sua família, no seu trabalho, para os seus amigos. São mortes muito doloridas. A responsabilidade por esse caos é do governo Bolsonaro, um governo que apostou o tempo todo em combater medidas sanitárias básicas, como, por exemplo, o afastamento social, o lockdown, as condições de uso de máscara, as condições de uso de álcool em gel. Um governo que em nenhum momento se esforçou para comprar vacinas, para permitir que o brasileiro se imunizasse e se protegesse. A CPI está sendo didática. O general Pazuello, que foi ministro da Saúde durante vários meses, já demonstrou claramente que obedecia às ordens do capitão Cloroquina, o capitão Bolsonaro, aquele que ocupa hoje a presidência da República. Esse não tem nenhum dó do povo brasileiro. Para ele, tanto faz os milhares de mortos. Vive por aí dando espetáculo em praias, dando espetáculo com motos, fazendo showzinho com seus twitters aloprados. Tá na hora da gente acabar com esse governo. Para isso, nós vamos para as ruas nesse sábado, fazer grandes manifestações em todo o país. Manifestações a favor dos R$ 600 de auxílio emergencial, de mais vacina para todos com a quebra das patentes, por emprego e por fora Bolsonaro. Essa é a nossa linha, a linha justa do povo brasileiro.